Tudo bem? Boa tarde, Daniel. Boa tarde, Cabral. Tudo bom? Prazer aqui estar com vocês. Prazer é nosso, Boa obrigado tarde, meu amigo. pela participação. Milad, eu queria aproveitar que começar falando aí sobre a produção de carros, né, divulgada hoje pela Anfávia, né? As montadoras elas fecharam o mês passado com 238 mil veículos fabricados em agosto. Número que supera em 43,9% o total do mesmo mês de 2021. Na comparação com julho, a alta foi na produção foi de 8,6%, chegando a 238 mil veículos fabricados, atingindo o recorde do ano e superando pela primeira vez o acumulado de 2021. Queria saber qual que é a sua avaliação em relação aos resultados divulgados aí pela Anfávia. Claro, Cabral. A Jata é especializada na parte de venda de emplacamento. A gente acompanha também a parte de produção, mas a parte superficialmente, né? Mas de qualquer forma, são números positivos. A gente não pode discordar do que foi visto, do que a gente está vendo. Mas muito dessa produção está sendo destinada à venda direta, não à venda varejo. E isso, de qualquer forma, não é tão positivo para a indústria. O que é venda direta, né? Para vocês poderem entender. Para o leigo poder entender, é a venda destinada à locadora, fundamentalmente. São aquelas vendas de 800 veículos, 2 mil veículos, né? Uma das locadoras, inclusive, teve uma venda muito grande agora nesse último mês. Então, esses números, na verdade, eles são, de certa forma, um tanto quanto distorcidos em função de uma necessidade de entrega e as locadoras não estavam comprando ultimamente. Então, isso é necessário ser analisado também. Os números não mentem, tanto a produção quanto os emplacamentos foram muito positivos, e isso é muito bom para a indústria, né? A gente veio de números muito ruins, até junho a gente completou um ano de números negativos em comparação ao ano anterior, falando de vendas, né? E aí, em julho e em agosto, a gente teve números bem positivos. Então, tanto em produção quanto em vendas, a gente não pode falar que esses números são negativos. Mostram um aspecto positivo na indústria automotiva nacional. A gente tem que comemorar, sim.